apesar dos mundos e fundos que dizem que eu fiz, uma coisa eu nunca consegui, ir a Macau ou Hong Kong. Mas tu podes ganhar uma das 100 viagens. Para isso basta concorrer ao terceiro concurso de jornalismo juvenil. O tema é Portugal e os descobrimentos. Pede o regulamento na tua escola. O teu professor também pode ganhar. Não percas, é o descobrimento da tua vida. Uma iniciativa da Comissão dos Descobrimentos.